dicasinha pra vocês aqui. Esse é um Fit Ward, motor 3 cilindros. E o barulho é esse que vocês estão escutando aí, ó. A gente acha que a gente vai correr aqui, mas não. Eu falo nisso porque já peguei já os 3 carros desse aqui com esse defeito e por que pareça esse barulho todinho é o diafragma que tem aqui, ó. Você vai tirar esse filtro aqui embaixo, para chegar a até umas rodinhas de ar aqui, ó. Como se fosse um barulhozinho sugando o ar. Aí o diafragma que estoura, fica fazendo esse barulho aqui. Gente até chegou agora de manhãzinha dizendo que ia correr, mas como eu já peguei já essas voltazinhas, também já me aperrei que eu não sabia o que era. Mas isso aqui é só o diafragmazinho que estoura aqui em cima da tampa da admissão aqui. Tem que é o suporte do filtro, né? Você tira o filtro aqui, tem a tampa de tucho, aí fica sugando o ar aqui. Aí o diafragma não dá pra ver porque o filtro tá no lugar, eu não queria ainda, mas ele fica aqui, mais ou menos nessa parte aqui. Aqui, ó, pronto, ele aqui, ó. Ele é esse rapazinho aqui, ó. Coisa fácil, prática de você trocar. Não resolveu o problema. E também às vezes ele fica fumaçando. Esse aqui não tá fumaçando ainda, vou dar uma acelerada aqui deixando ele fumaça. Que tem vezes que ele solta uma fumaça grande. E às vezes a turma, olha, ó. A turma acha que é o carro aqui é mola de segmento, né? Mas não é mola não. Todo esse defeito desse carro é só aquele diafragma. Já peguei cliente aqui chegando que o motor tinha batido de outra oficina. Eu acredito que eu fui em outra oficina, o motor, meu carro tá batido, tá fumaçando, não sei o que eu tenho pra fazer. Que não é seu carro, meu patrão? É um Argo 2000 e não sei quanto, 2020, 2021. Mas a galera traz pra cá e eu vou verificar. Aí eu digo, não, meu patrão, o defeito aqui não é motor do seu carro não, o defeito aqui do seu carro é seu diafragma. Ele disse, não acredita em negócio desse não. Eu digo, meu patrão. Eu acho que estourando com o diafragma, com tudo, ele não vai gastar R$100, beleza? Então fica a dica aí pra galera aí que não tem esse conhecimento aí do que possa ser essa fumaça, essa zoada na parte da frente do carro. Isso aí, galera, é o diafragma, beleza? Fica uma dica aí do galeguinho, automecânica. Botando pra atorar, minha potência. Cuida que hoje é quinta-feira. Hoje é quinta. Ô papai, chama.